contei com a Gabi e Pedro Rogério, mais velho, com leucemia. Sou uma pessoa bem batalhadora, eu acordo cedo, cuido tudo da minha casa, faço todo o meu serviço de casa, venho no salão, eu faço assim umas 14 horas de trabalho no salão. Então eu cuido de 8 funcionários, cuido da parte de química. Eu é muito esforçada, eu não consigo, é vizinha. Eu não consigo assim, ter o ritmo dela, apesar de eu ter um pouco mais de idade que ela. Mas ela é uma pessoa assim, muito dinâmica, sabe? Trabalha muito, até ela trabalha de dia e de noite. Graças a Deus eu consegui fazer aqui 3 andares no ano. Estou em reforma agora, reformando para ampliar, porque eu tenho muita clientela. Ajuda as pessoas de casa, como água, luz, é condomínio, a luz do meu filho. Ajuda minha nora, meu neto, meu marido aposentado. E a aposentadoria não é tão grande, né? Então, é uma luta mesmo, é dia a dia. Então, eu tenho que, eu já levanto, agradecer a Deus por essa vida, pela minha clientela. E já vou limpando o banheiro, não, eu que cuido de tudo, faço tudo. Já vou lavando o banheiro, cuidando da roupa na cama, já cuido do café da manhã, já vou colocando o cabelo no fogo, vou para a máquina, coloco a roupa, já venho, já ponho o varal, e já venho no salão, vou ver tudo que está precisando. Eu saí para na minha casa, eu entro para dormir, e eu sento no meu sofá de dormir. Semana, se eu dou uma sentadinha para almoçar, eu já saio com ele. Uma pessoa que pedir ajuda para ela, ela pode parar o que ela está fazendo, ela faz. E tudo para você, mas ela faz isso. Levantou, dobra o joelho e fala comigo. Senhor, obrigada que eu estou viva e eu tenho saúde. Correto, vai em frente. Não desanime. Ah, não pode pagar isso hoje? Paga depois. Paga o que está em prioridade, que está vencendo. Ah, não deu para comprar isso hoje? Compre o que está em prioridade. Sempre a mulher é o sexo frágil, mas que mentira absurda. Eu que faço, faço. A mulher vem conquistando seus espaços, as mulheres vêm rompendo paradigmas, enfim, todo mundo. Tá?